prestem muita atenção nessa história que eu vou contar uma vez só. Cada detalhe é importante e eu escolho muito bem as palavras. Como, por exemplo, a palavra ignóbil. O que ela significa? Não sei, mas eu queria usar nessa introdução. Introdução! É, isso aí, como eu disse. A culpa é sempre do mordomo. Era um dia ensolarado, como outro qualquer, quando o crime ocorreu. Lembro-se como se fosse hoje. Memória fotográfica é um dos meus maiores talentos. Marilu estava com vestido amarelo e florido. Era a sessão de autógrafos da grande autora de livros de mistério, a Agatha Christie. Quando, de repente... A cabra desapareceu. Alguém tinha que cuidar dessa investigação. Senhores? Senhores, vou desvendar esse crime hediondo! Hediondo, sua anta. Um de vocês é o culpado. Marilu, serás você? Ou será Roberto do alto de seu topete? Ou ainda talvez, quem sabe, uma conspiração entre Guto e Gaston? E o senhor? Qual é seu nome mesmo? Chupacabra. O mordomo Chupacabra. Prazer, Pepe. Bem, diria que agora ficou óbvio o culpado, não é? Foi o... Gaston! Não apenas estava mais perto da cabra no momento do crime, como também tentou roubar a investigação de mim. Suspeitíssimo. Cala a boca, Pepe. Confessa! Você tem todos os motivos. Ela é legal e você nunca me empresta o videogame. Todos os motivos, não é? Pepe, na verdade... Não dê uma de espertinho! Até agora eu tava bancando o policial bonzinho. Quero ver você encarar o policial mal. Eu não aguento! Eu confesso qualquer coisa! Eu não ia durar um dia na cadeia. Eu não posso com pressão. Eu deduro quem você quiser. Eu forjo evidências. Sim, já sabemos quem não foi. O Guto não tem capacidade emocional pra cometer um crime. Mas eu cometi um crime! Anteontem joguei um papel de bala no chão. Cala a boca, Guto! Gaston! Não fui eu. Beleza. Próximo. A investigação estava difícil. Todos os suspeitos tinham um árabe. Álibi, com quem você tá falando? E o mais importante, por que você tá no banheiro feminino? É tão mais arrumadinho. Pepe, você sabe que não fui eu, né? Sei. Será que eu sei? Sei mesmo. Eu amo cabras. Eu nunca faria mal a uma cabra na minha vida. Nunca, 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 nunca. Eu sei. Não foi você mesmo? Pepe, você não quer investigar aquele monstro aterrorizante que a gente mal conhece? Tem razão. Vou falar com o Roberto. Vamos ver se você vai passar no teste da verdade. Com o polígono! Acho que é polígrafo. Tô prontão. Ok. Pra calibrar a máquina, vou começar fazendo perguntas simples e óbvias. É verdade que seu nome é Roberto? Sim! Tá bom, eu confesso, meu nome é Beto. Eu menti no primeiro dia de aula porque eu odeio esse nome. Eu queria ter um nome completo. Que tipo de homem tem um nome que é um apelido? Ei, me diz. Tá bom, Roberto, calma. Vamos em frente. Não, não quero mais. Por que tá fazendo isso? Eu sou seu amigo. Chega! Na verdade, dói demais. Diz aí, Roberto, você tem algo contra cabras? Você já pensou em interrogar aquele senhor chamado Chupacabra? Não posso dizer que pensei, mas também não posso dizer que não pensei.
Ele parecia tão inofensivo. Senhor... Chupacabra! É húngaro esse nome, é? Chupacabra. É castelhano. Em português quer dizer... aquele que chupa sangue de cabra. Que coincidência! Temos um caso parecidão hoje aqui na escola. Qual sua profissão? Mordomo. E o que o senhor veio fazer no lançamento do livro A Culpa é Sempre do Mordomo? Você me pegou. Sou muito fã da Acabra Christie. Eu também! Olha, desculpa tomar o seu tempo. É de praxe interrogar todos. Até porque... imagina só, né? É nóis. Depois de interrogar todos os suspeitos, me senti mais perdido que agulha em tiroteio. Aparentemente, ninguém tem motivos para fazer mal a uma cabra. Muito menos um mordomo chamado Chupacabra. Precisamente. Estava sendo irônico. Seja você mesmo. Como eu dizia... Pepe, abre o olho! Ele é um monstro que ataca cabras! Ele vai matar todo mundo! Um monstro que ataca cabras! Macacos me mordam com a imaginação! Você precisa parar de ver TV, hein? Você também acredita em pé grande pra casa? E aí, Pepe? E aí, Pepe? Opa, Céus, beleza? Eu tô desvendando um crime! Voltando ao crime... eu tive um clique. Se não é nenhum de vocês, o culpado só pode ser... eu! Comecei a juntar os fatos. Fato número 1. Eu odiei o último livro de Acabra Christie, chamado Nem Todo Mundo Pode Ser um Detetive. Que porcaria de livro! Além disso, eu também estava no local do crime. Espero que esse livro seja melhor que o último, hein, dona cabra? Quando a luz apagou, devo ter sido cometido por uma espécime descontrolada de raiva e acabei com o pobre animal para provar que qualquer um pode ser um detetive. Ah, cometido, espécie! E porca mãos, Pepe, detetive! E depois devo ter causado amnésia em mim mesmo, utilizando esse livro. Como causar amnésia em si mesmo? Assim, ó... Oi? Ai, onde eu tava mesmo? Ah, enfim. Eu devo ser o culpado, né? Esteja preso! Você tá falando comigo? Sim, você, seu sequestrador de cabras! Ok, eu confesso, fui eu. Desculpa, gente! Tá vendo? Qualquer um pode ser um detetive. Não! Nossa, todo um novo patamar de burrice, Pepe! Prendam no por desacato a inteligência. Buenas noches. Hasta la vista, amigo. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Isso é boa noite em espanhol. Espanhol é a língua que as pessoas falam no México. No México se comem nachos. Quem inventou os nachos deve estar rico. Quem é rico tem mordomos. Buenas noches. Buenas noches. Parem essa prisão injusta. Agora tudo está claro. É tão elementar, meu caro. O culpado é... Fim! Fim do meu primeiro livro! Ignóbio, né, Ritinha? Não gostei! Ainda bem que só tem 5 páginas. Já dá pra saber quem é o culpado desde o começo. E nem existe chupacabra. Ah, é? E o que você acha disso, então? Acho previsível, porque eu também não sou a Ritinha! Despreço!